Olá, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez no programa Pontuando para falar de um assunto muito interessante. Há coisa de um mês atrás, nós retiramos uma reportagem da revista Piauí falando sobre o SUS. E essa reportagem fazia parte de um texto chamado O Complexo. E nesse texto, nós não sabíamos, né, se iríamos dar continuidade à leitura. Ali historiava o início do SUS, a necessidade do SUS, como o SUS é importante para todos nós, aqui do Brasil. Eu fiquei de verificar se eu faria a continuidade desse trabalho. Bom, mais uma vez o texto é longo, mas eu resolvi fazer a continuidade desse trabalho. E o nome do texto é O Dinheiro, vírgula, sempre. Ou seja, o SUS e seu financiamento, tá? O dinheiro sempre, isso significa que esse sempre foi a dificuldade. Quer dizer, em termos de esquema, da maneira como o SUS foi montado, a dificuldade é seu financiamento. Por quê? Porque é uma atitude política. Não basta colocar na letra da Constituição, melhorar o seu trabalho, agilizar as equipes, que você esbarra no financiamento disso tudo. Porque as pessoas não trabalham de graça, porque as pessoas precisam de se deslocar, porque as pessoas que vão ser atendidas estão em localidades diferentes, porque você tem vários estratos sociais sendo atendidos, e para você varrer toda a gama daquilo que está escrito na estrutura do SUS, na letra da lei que criou o SUS, que fez isso, que foi elogiado inclusive pelo próprio Bill Gates, você precisa de financiamento. Pagar profissionais, comprar remédios, ter locais para você atender as pessoas, atender um sem número de pessoas, pagantes ou não pagantes, a previdência, a saúde, deslocar, os políticos deslocar valores do orçamento para a saúde. Resumo da ópera, é uma tarefa hercúlea. Vamos começar a leitura para que a gente possa ficar com o vídeo o menor possível. Eu peço a vocês que passe esse vídeo para frente, deixe seu like, deixe seu comentário, porque a única forma de eu andar na internet com assuntos interessantes, importantes, para uma gama de pessoas, porque são informações que saem em vários periódicos, eu aqui leio aqui a revista Piauí, leio a revista Cult, leio a revista, o portal Outras Palavras, Jacobina, Nexus, até o G1, já li reportagens da própria Veja, já vi reportagens. Quer dizer, eu faço uma sequência de matérias aqui por assuntos onde eles estão localizados. Eu tento que eles sejam o menos ideológicos possíveis, o mais centrais possíveis em termos de polarização, ou seja, não estamos atrás de um polo ou de outro. Não queremos falar bem de um ou outro político, de política partidária, isso não nos interessa. O interesse pela questão ideológica é pessoal meu, não preciso de revelar. O que eu concordo, o que eu discordo, não vem ao caso. Posso até opinar, mas não é por isso que você está vendo o meu canal, ouvindo as minhas entrevistas ou ouvindo as minhas matérias, é porque isso traz conhecimento e de fontes que não são tão difundidas, né? A internet tem muita coisa, muita opinião
de beiço, de pessoas que têm pouco fato, pouco estudo, e falam como se fossem autoridades no assunto, apenas opinando ou opinando de acordo com a sua ideologia, porque quer que aquilo seja interpretado daquela forma. Para um lado e para o outro. Para o bem e para o mal. Às vezes até com boas intenções, mas com péssimas ideias. Eu quero sair fora disso tudo. Eu quero estar aqui para falar o melhor. Claro que eventualmente dou minha opinião. Como é uma opinião minha, você pode desconsiderar. Agora, fatos são fatos. E eu vou ler aqui essa pesquisa. Bom, vamos lá. A segunda reportagem da série aborda as agruras, os rigores e as ganâncias para bancar o maior sistema de saúde do mundo. É a matéria de Fabiana Leite. Em uma tarde de Brasília, no início de maio, a equipe do consultório na rua se preparava para iniciar o atendimento de pessoas que vivem nas ruas da Asa Norte de Brasília. Faltava, porém, um veículo que levasse o médico, a enfermeira e uma médica residente até os locais. Sem maiores explicações, a Secretaria de Saúde do Distrito Federal havia retirado uma velha ambulância do serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU. O médico da família Rodrigo Lima decidiu então recorrer ao seu próprio carro, uma Hyundai HB20 do ano de 2019. A primeira parada de Lima, o médico e sua equipe foi debaixo da ponte do Bragueto, que passa sobre o Lago Paranoá. É um local cercado de mato e lixo, onde se concentram usuários de crack e catadores de material reciclável, todos vivendo em casebres de madeirite. O médico foi recebido como um velho conhecido. Quem já era seu paciente chamava-o de Rodrigo, sem o tal doutor que normalmente nós temos a deferência com os médicos, porque ele já era íntimo daquela população ali. Ao lado dele, a residente de medicina da família, Juliane Lourenço, observava tudo com atenção. Era seu primeiro dia no estágio na Unidade Básica de Saúde UBS número 13, onde funcionava o tal consultório na rua. Uma mulher de 25 anos contou que havia chegado da Bahia no mês anterior com a companheira e a filha de 2 meses para ajudar seu pai nos serviços de reciclagem. Ela já estava em tratamento para as feridas nas pernas, usava uma pomada bactericida fornecida pela UBS. A mulher aproveitou a visita do médico para mostrar que sua bebê agora apresentava o mesmo problema, sobretudo nas costas. Lima examinou a garotinha e recomendou que a mãe aplicasse a mesma pomada nas feridas e, caso não tivesse melhora, levasse-a até a unidade de saúde. Um rapaz muito jovem, magro, usuário de crack, pediu para ser examinado porque estava com falta de ar havia alguns dias. Ele se aproximou de maneira tímida, esfregando os braços, e disse que estava sentindo falta de ar. Ele era usuário de crack. Pediu para ser examinado. Lima auscultou os pulmões e detectou sinais de uma crise de asma. "Tô ligado que é fumaça, né?", disse o rapaz, ou seja, a fumaça do crack. "Isso aí, você já sabe, já é ciência, né?", respondeu o médico, que o aconselhou a ir ao posto de saúde para retirar uma bombinha contra a asma quercetana. "Vai aliviar os sintomas." Ou, em outras palavras, não significa nenhuma cura. Ao entrar no carro, preparando-se para ir embora, Lima comentou: "Nós apagamos o fogo, mas sempre vem mais gasolina." O médico e sua equipe se dirigiram para a área perto dali, conhecida como Chacrinha da UNB, à margem da via L3 Norte, onde encontravam outros catadores também usuários de crack. Uma catadora de 60 anos varria com vigor na frente de um barraco de madeira, seu barraco no caso. Ela estava recebendo a visita de seu filho de 43 anos, que também vive na rua, mas em outro ponto da cidade. Ele percorreu Brasília empurrando um carrinho de supermercado em busca de recicláveis. Usuário de crack também, muito magro e um tanto abatido, o homem estava confuso, mas conseguiu dizer ao médico que sentia fraqueza em um dos braços.
Lima examinou e percebeu que ele havia sofrido uma fratura e que os ossos cicatrizaram em posição incorreta. Pediu que o homem fosse ao posto fazer uma radiografia. Nós vamos cuidar desse braço para você continuar trabalhando, disse o médico. Conversador e sorridente, Lima fixa os olhos e a atenção nos pacientes, não pede detalhes sobre a vida deles nas ruas, mas aprendeu a conhecê-los. Alguns moram longe, fora do plano piloto, mas vêm para cá em busca de trabalho e ficam longos períodos. Outros vêm de outras cidades, acreditando que terão acesso a melhores serviços públicos em Brasília. E tem ainda os que estão na rua porque não suportam seguir normas e expectativas. Nunca é apenas uma dor de garganta. Por exemplo, você começa a investigar e aparecem muitas outras doenças e também muitos problemas psicológicos. Rodrigo Lima tem 45 anos de idade, mais de 20 deles dedicados à saúde da família, sua área de especialização e sobre a qual dá aula no Centro Universitário Euro-Americano e como professor voluntário na Universidade de Brasília, UNB. Em novembro do ano passado, começou a trabalhar no consultório de rua, um desdobramento da chamada Estratégia Saúde da Família, implantada há 3 anos pelo Sistema Único de Saúde, chamado SUS. O objetivo é organizar o atendimento básico, de modo a prevenir doenças ou conter o seu agravamento, evitando assim a superlotação dos hospitais. Criado na Constituição de 1998, o SUS provocou uma mudança radical na saúde dos brasileiros ao universalizar o atendimento, o que beneficiou sobretudo as camadas mais pobres da população. Como atende todos os casos de resfriado à cirurgia cardíaca, o SUS está dividido em 3 níveis. O primeiro é a atenção primária da saúde, dedicada à prevenção e aos cuidados essenciais, como acompanhamento de grávidas, né, crianças, diabéticos, hipertensos, idosos. É o trabalho das UBSs, ou postos de saúde. A segunda camada é assistência média, de média complexidade, como fratura localizada, dor aguda oferecida, por exemplo, nas unidades de pronto atendimento, que são as chamadas UPAs. Então é UBS e UPAs. São 2 níveis diferentes. Você evolui do primeiro nível UBS para o segundo nível UPA. Estou passando página aqui, tá, gente? Por isso que está fazendo esse barulho. É uma revistona grande. O terceiro pilar do SUS é o da alta complexidade, como são considerados os acidentes de trânsito com ferimentos graves. Esse atendimento ocorre nos hospitais públicos e privados que têm convênio, aqueles que têm a convênio, tenham convênios com o SUS. Em todos os 3 níveis de assistência, o SUS também fornece gratuitamente medicamentos, ok? Além de cobrir os serviços especializados e com reabilitação, como por exemplo fisioterapia para quem perdeu movimentos. É um espectro imenso de casos médicos, que inclui ainda a maior parte dos partos, das consultas, dos serviços de emergência. Só no ano passado foram 400 milhões de consultas médicas, 27 milhões de consultas odontológicas, 12,4 milhões de internações, segundo o número do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, chamado IPEA. O SUS cuida das pessoas antes do nascimento e até mesmo depois da morte, com suas ações de vigilância sanitária, do manejo dos corpos. Isso aí foi uma coisa que eu li da última vez. Todo esse aparato gigantesco, único no mundo, mobiliza cerca de 4 milhões de profissionais. Eis o grande nó górdio. Exige uma montanha de dinheiro. Por mais que esse profissional seja mal remunerado, mas são muitos, em muitas escalas, em muitos lugares. O Brasil é um país continental. E em 2021, o gasto público de saúde no Brasil alcançou 363,4 bilhões de reais, e isso corresponde a 4% do PIB. Me lembro que esse valor, que esse dado também foi dado no último, na última leitura. Mesmo assim, foi pouco dinheiro. 363,4 bilhões de reais
é 4% do nosso PIB, e foi pouco dinheiro. É uma das razões para as filas, a escassez de médicos, a falta de medicamentos, os equipamentos quebrados, a demora nas consultas e todo um rosário de deficiências, das quais os usuários do SUS reclamam, obviamente, porque é a única coisa que eles têm. E como é lei, é direito deles, de todos os cidadãos, até os ricos, se algum dia quiserem fazer uso do SUS. Certo? Bom, pelas regras da Constituição, a União deve destinar para o SUS pelo menos 15% de suas receitas com impostos em empresas e cidadãos. Vou ler de novo. Pelas regras da Constituição, a União deve destinar para o SUS pelo menos 15% de suas receitas com impostos de empresas e cidadãos. A União tem, pela Constituição, essa obrigação. 15% das receitas, de suas receitas. O total distribuído para estados e municípios, seguindo critérios técnicos, demográficos, econômicos, epidemiológicos. Os governos estaduais, por sua vez, destinam 12% de suas receitas para o SUS local. São Paulo, que é o estado mais rico do país, aplicou R$ 23,2 bilhões de reais no ano passado, ou R$ 757 por habitante. Roraima, o mais pobre, bancou 1,1 bilhão, mas gasta por habitante 1,7 mil reais. Porque tem menos gente, né? Completando o tripé, as prefeituras devem despachar pelo menos 15% de suas receitas para o SUS, de suas cidades, além de aplicar o dinheiro a três esferas de governo, federal, estadual e municipal, fazem uma gestão coordenada de serviços de saúde, casos de média e alta complexidade, ficam com a União e os estados. Então, casos de média e alta complexidade já seriam coisas da União e dos estados. Os de baixa complexidade ficariam com os municípios e estadual ou municipal. A atenção primária da saúde está a cargo das prefeituras. Apresentado assim, esse enorme complexo que é o SUS parece bem equilibrado entre os poderes, mas a realidade é bem outra. Nos últimos anos, o governo federal ele teve figuras diferentes nos últimos anos. Ele teve a Dilma, depois a Dilma foi impeachmentada, veio o Temer, depois do Temer veio o que eu não gosto de falar o nome dele, Bolsonaro, logo depois do Bolsonaro vem o SUS. Então, se nós contarmos aí, 2014 a 2015, contando os 10 anos, os últimos 10 anos, passou por lá, no governo federal, e ministros de saúde correspondentes a cada um dos governos, inclusive alguns trocados várias vezes, em alguns governos, passaram lá 4 presidentes, e vários ministros da saúde, e sem contar os outros que estão ali nas escalões menores, né? Então, apresentado assim, esse novo complexo que é o SUS parece bem equilibrado entre os poderes, mas a realidade é outra. Em 2012, a União respondia por 45,3% do total destinado ao SUS, enquanto os estados e Distrito Federal custeavam 25,3% e os municípios 29,4%. Em 2022, 10 anos depois, a parcela da União havia caído para 37,6%. De 45% caiu para 37%. Ao passo que os estados e municípios aumentaram. Segundo um estudo do IPEA, os estados passaram a contribuir com 25,3% para 28,4% e as prefeituras de 29,4% para 34%. Ou seja, a União, que é a maior arrecadadora de tributos, deixou boa parte da conta para os municípios que recebem uma fatia menor de impostos. Obviamente que ia sempre faltar para eles cumprirem os seus percentuais, porque a arrecadação deles é menor e o município tem mais problemas. Não é? Diante desse desequilíbrio, as prefeituras vêm gastando mais do que o piso de 15% previsto na Constituição. Afinal,
Elas estão encarregadas da atenção primária, cujo atendimento representa 80% do total do serviço de ação em saúde. É importante para a sustentabilidade do SUS que o seu financiamento seja tripartite, efetivamente União, Estados e Municípios, consideradas as capacidades de arrecadação de cada ente da federação, diz Eduardo Melo, coordenador do Observatório do SUS, ligado à Escola Nacional de Saúde Pública Sérgio Arouca, da Fundação Oswaldo Cruz, que é a chamada Fiocruz. Considerando que a despesa total em saúde pública no Brasil está limitada a 4% do PIB, o país está hoje aquém do gasto recomendado pela Organização Pan-Americana de Saúde, a chamada OPAS, que sugere uma destinação de fatia de pelo menos 6% do PIB, e nós fazemos só 4%, nos países que mantêm sistema de saúde público universal. O Reino Unido gasta 10,3%, a Colômbia 7,1%, o Chile 5,9%, quase 6%, ainda está abaixo do índice da OPAS. Tudo considerado o gasto público como saúde no Brasil, hoje é 363,4 bilhões, enquanto que o gasto privado chega a 509,3 bilhões. E isso logo no país com o maior sistema público do mundo. Ou seja, o maior sistema público do mundo tem uma verba destinada de 363,4 bilhões, enquanto que o gasto privado chega a 509,3 bilhões. Quer dizer, ele é público, universal, está em vários níveis, assiste até quem não paga nada, quem não tem emprego, quem só é cadastrado lá dentro. Mesmo assim, o gasto privado supera. O que significa isso? Significa que a União não está fazendo o seu papel. Por quê? Toda hora que tem um aperto qualquer, tira dinheiro da saúde. Ou distribui, ou deixa para os estados e municípios fazer sua parte, onde tem menos arrecadação. Quer dizer, o nosso problema não é a estrutura do SUS. É a gestão política do SUS, que não destina dinheiro para o lugar certo, já que isso está na Constituição. Mas por que o Estado tem que bancar isso? Ora, eu acho que é uma questão de que muito dinheiro vai para o governo. Até mesmo se você raciocinar, até mesmo um mendigo paga imposto. Porque quando você dá uma moeda para ele, ele compra alguma coisa, ali ele está pagando imposto. Quando você dá uma moeda, quando você dá uma ajuda de custo para alguma instituição, ela paga imposto. Mesmo que ela seja isenta, se ela for comprar leite, ela paga imposto. Se ela for comprar pão, ela paga imposto. Mesmo que ela não pague imposto, por exemplo, de renda, não paga qualquer outro tipo de imposto como instituto, mas ela paga imposto nas compras, no gasto. O imposto aqui é sobre consumo, a maior parte do imposto no Brasil. Então, qualquer ser vivente aqui, que consome alguma coisa, paga imposto. Então, o pobre é maioria, e ele também come, então ele paga imposto. A maioria do imposto é dele. E se existe uma lei que diz que a prevenção de saúde, que a saúde deve ser pública e universal, esse dinheiro tem que ir para essa saúde cumprir o que essa lei destina. E é uma lei vigorosa, é uma lei correta, é uma lei, que eu vou dizer assim, humana, tá? Como lei e como estrutura de Estado, eu acho viável, porque se você tem uma saúde preventiva, você não tem população sofrendo, você não tem gente encostando na Previdência, você não tem gente com problema de assistência social, você não tem problema de saúde pública, tudo isso repercute em economia para o país e uma vivência melhor no país. Né? É igual aquela história de que você tem lixo em casa, sua casa está toda limpinha, mas você vai jogar o resto do seu lixo no terreno baldio ao lado. Quando você cria ali uma colônia de bichos peçonhentos que vão invadir a sua casa, a culpa foi sua, não foi dos bichos peçonhentos nem do terreno baldio. Né? Então quando você faz prevenção e previne para que não hajam problemas sociais, você, ainda que você esteja fazendo isso de maneira egoísta, mas você tá prevenindo que a sua vida fique melhor. Então acho que esse dinheiro deve ser bem destinado. Mas políticos no Brasil pensam em seus clãs, em seus grupos. Esse tem sido o problema. Ok? Uma análise técnica do próprio Ministério da Saúde indica que para desafogar os municípios, a União, apenas a União, deveria aplicar hoje 295,5 bilhões de reais, 77 bilhões a mais do que previsto para este ano.
No orçamento atual, o SUS é o quinto maior gasto. Perde para pagamento da dívida pública federal, que compõe os astronômicos 47, 46% do nosso PIB. A previdência social, que é 17%. A transferência estados e municípios, que é 10%. E as despesas do Ministério de Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome, que é 5%. Né? Então, deveria destinar a mais. No orçamento atual, o SUS é o quinto maior gasto. Ele perde para a dívida pública federal, para a previdência, para a transferência para estados e municípios e para as despesas do Ministério da Saúde, Assistência Social e Família e Combate à Fome. Nos anos de 1970, ainda durante os governos militares, não gosto de usar outra palavra, surgiu um movimento promissor entre os médicos sanitaristas e pesquisadores de saúde. Eles queriam universalizar a saúde para brasileiros. Na época parecia um sonho distante, mas durante a elaboração da Constituição na década seguinte, já sob o regime democrático, as coisas tomaram impulso. O então deputado Lula, Luiz Inácio Lula da Silva, líder da bancada do PT, na época ele era deputado, escolheu o deputado e médico sanitarista Eduardo Jorge para representar o partido, no caso PT, nas discussões sobre seguridade social. Mas Lula, eu não entendo de previdência, disse Jorge na época. E, como disse o médico à revista Piauí. E Lula respondeu: verdade? E quem é que entende? Uma das grandes batalhas entre o financiamento do sistema de saúde que nascia, uma das grandes, nós queríamos que o SUS tivesse as mesmas regras para da educação, que tinha um piso mínimo, disse Jorge. Mas o governo e os deputados economistas conseguiram impedir. Delfim Neto, César Maia e José Serra, daquela época, conseguiram impedir. Os deputados economistas. Quando os trabalhos se encerraram, o SUS estava contemplado com 30% do orçamento de Seguridade Social, OSS, criado pela nova Constituição para financiar saúde, previdência e assistência social para todos. Mas, já na largada, não foi o que aconteceu. E nunca aconteceria. Nunca chegaria a esses 30%. O governo José Serra, de 1985 a 90, alegou que precisava de dinheiro para garantir outros benefícios criados pela Constituição de 1988, como a inclusão de trabalhadores rurais na Previdência Social, e barrou a transferência integral para o SUS. Em 2020, os pesquisadores Alexandre Marinho e Carlos Otávio Alquerrens, do IPEA, junto com Francisco Funcia, da Associação Brasileira de Economia e de Saúde, a ABES, acho que é a ABES, né? Calcularam quanto o SUS teria recebido naquele ano se a ideia fosse dos 30% do OSS tivesse vingado mesmo. Concluíram que seria mais do que o dobro desse valor. Seria 200, ou seja, em vez de 120, peraí, em vez de 125 bilhões de reais que recebeu, se fosse os tais 30%, seria 271,5 bilhões, ok? Em seus primeiros anos de vida, o SUS vivia com recursos provenientes do Instituto Nacional de Assistência Médica da Previdência Social, o antigo INAMPS. Havia um desequilíbrio evidente, já que o INAMPS atendia somente trabalhadores com carteira assinada, então não era universal, o que na época correspondia a uma parcela da população inferior a 30%. E o SUS, por sua vez, foi concebido para atender toda a população brasileira, com ou sem carteira, mendigo, morador de rua, desvalido, caído, estrangeiro que estiver aqui dentro do Brasil. E o SUS, por sua vez, foi concebido para atender toda a população brasileira. Comenta a advogada Lenir Santos, presidente do Instituto de Direito Sanitário Aplicado, que é a IDISA. Gente, eu tenho um horror essa mania de ficar criando sigla. Daqui um pouquinho você já não lembra mais o que é IDISA. Então vamos falar Instituto de Direito Sanitário Aplicado. Não é não? Bom, isso é mania minha, né? Desculpa aí. Então o DISA, que também atuou nos primeiros nos movimentos sanitaristas. Para piorar, o SUS recebia apenas parte do dinheiro do INAMPS. O descumprimento da receita prevista na Constituição levou, nos anos seguintes, a uma disputa constante por recursos.
Em 1995, o cardiologista Adib Jateni, então ministro da Saúde, iniciou uma queda de braço com a equipe econômica do governo Fernando Henrique Cardoso, que acabou resultando na criação de uma nova fonte de receita para o SUS, que foi a contribuição provisória sobre movimentação financeira, que é o tal de CPMF, eu me lembro muito bem disso, cuja arrecadação total foi destinada ao Ministério da Saúde. Foi uma vitória de Pirro, sabe por quê? Porque a equipe econômica retirava do orçamento da saúde o valor que entrava para do CPMF, e deixando tudo no mesmo patamar. Ou seja, se o Ministério retirava do orçamento da saúde o CPMF, ele não chegava até o Ministério. Em 2000, e o Jateni ficou com raiva no ano seguinte e saiu do Ministério e falou: isso aqui é brincadeira, eu me lembro disso também. Ele é um cara muito sério, conheci o Jateni pessoalmente, uma pessoa extremamente abnegada, ele e a família dele, tá? Pessoas maravilhosas. Foi se meter com esses políticos calhorda aí. Em 2000, em uma nova tentativa de organizar o financiamento, o Congresso aprovou a emenda constitucional número 29, definindo que os estados destinariam 12% de suas receitas ao SUS, os municípios investiriam 15% e a União aplicaria o valor do ano anterior reajustado segundo a variação do PIB. Tudo parecia estar claro, mas não estava. A equipe econômica, ainda sob o comando de Pedro Malan, entendeu que a base de cálculo para o reajuste seria sempre a de 1999, o ano anterior à aprovação da emenda. José Serra, então, transferido da equipe econômica para a saúde, queria que o reajuste tivesse como base sempre o ano anterior, 2002, por exemplo, com base em 2001 e assim por diante. O entendimento de José Serra vingou a partir de 2001, mas os estados e municípios não demoraram a fazer suas próprias interpretações da nova lei. Engraçado que quando ele era deputado lá em cima, ele barrou, impediram o negócio lá do piso mínimo e tal, conforme era a educação, ele junto com o Delfinete e César Maia. Mas aqui, quando ele foi para o Ministério da Saúde, ele chegou a fazer algumas coisas boas, mas fez algumas besteiras também. Ele não era flor que se cheira, ele não é um político que do estilo que eu gosto, não. Essa é a minha opinião, né? Mas ele andou fazendo algumas coisas boas no Ministério da Saúde. Então, olha bem, o entendimento de José Serra acabou vingando a partir de 2001, mas os estados e municípios não demoraram a fazer suas próprias interpretações da lei. Alguns estados tentaram colocar na conta dos gastos com saúde o fornecimento de merenda escolar, obras de saneamento e até despesas com hospitais que atendiam servidores públicos e que não eram, portanto, parte do SUS, obviamente. Servidores tinham outro tipo de financiamento. O Ministério de Saúde fazia recomendações para vetar algumas manobras, mas faltava uma regulamentação oficial. No primeiro governo do Lula, 2003-2006, as espertezas continuaram. Então, o ministro da Fazenda, no caso Palocci, quis colocar na conta da saúde as despesas com o programa Fome Zero. O Ministério da Público Federal proibiu. No segundo governo Lula, o Ministério da Saúde caiu na mão de José Gomes Temporão, que insistiu o quanto pôde para que a emenda número 29 fosse regulamentada. Sim, em meio à epidemia de gripe suína, alertou pela enésima vez: o SUS está subfinanciado. Só no primeiro governo Dilma Rousseff, 2011-2014, essa regulamentação saiu, ampliando o investimento público, e em 2001 equivalia a 2,9% do PIB, passou então, nessa época da Dilma, a 4% do PIB, nível mantido até hoje. E é baixo, nós sabemos que é baixo. Houve uma leve melhora, ampliou-se a estratégia de saúde da família, com a expansão dos lucros com novas especialidades médicas, como psiquiatria e ginecologia. O aumento da verba permitiu também a criação de consultórios itinerantes para atender a população em situação de rua, mas os defensores do SUS continuaram a pressionar para que o investimento chegasse a 6% do PIB, que era o que o OPAS estava referendando, e passaram a defender um novo mecanismo para calcular o piso da União destinado à saúde, encaminhando um projeto de iniciativa popular propondo que o Congresso definisse em lei
que a União tinha que destinar 10% de suas receitas brutas, não deu certo. Em 2015, o Congresso aprovou um piso de 15% das receitas líquidas da União, o que dava menos que das receitas brutas, mas era mais do que o total que ainda estava em vigor. Então, a nova lei estabelecia que a elevação deveria ser feita de modo escalonado até 2020. Mas o governo Michel Temer, de 2016 e 2018, chegou, congelou as despesas públicas por 20 anos, com o chamado teto de gastos, e mais uma vez o SUS morreu na praia. Brasil, nós temos aqui pessoas incríveis, né? Claro que você vai falar assim, ah, mas por que que fez isso? Porque tinha crise aqui, tinha crise. Não, é porque ele seguiu uma cartilha neoliberal. E a cartilha neoliberal no mundo inteiro é assim. Tira do povão para dar para o ricão. Tá? Desmereceu a matéria à parte. Muito bem. Encaminharam um projeto de iniciativa popular propondo que o Congresso definisse em lei que a União tinha que destinar 10% de suas receitas brutas. Eu já li isso, tá? Então, olha bem, morreu na praia. Temer definiu que o investimento em saúde seria apenas corrigido pela inflação oficial. Esse entendimento, muito festejado pelo mercado financeiro e não pelas pessoas, sim pelo mercado financeiro, por que será, né? Mercado financeiro, o que mercado financeiro tem a ver com isso? Mercado financeiro, quem aplica dinheiro no mercado financeiro é rico. Por que que esse mercado, essa entidade ficou feliz? Porque ele ia ganhar sem fazer força, né? Muito festejado pelo mercado financeiro, pois continha os gastos públicos, ou seja, segurava os gastos públicos. Permaneceu inquestionado durante toda a gestão do presidente, que eu não gosto de falar o nome, Jair Bolsonaro. O resultado foi dramático. O que que significa isso? Olha só. Se você contém gastos públicos, como a nossa dívida pública ela é securizada, ou seja, tem um seguro que diz que você tem que pagá-la obrigatoriamente, nem que você tire dinheiro até dos países estrangeiros, até dos estrangeiros você tire dinheiro para pagar a dívida pública. Você pode passar fome aqui dentro, mas tem que pagar a dívida pública. A dívida pública corresponde a 40, quer dizer, quase 50% dos gastos totais do nosso orçamento. Se você detém, de um ano para outro, você só acrescenta ao orçamento aquilo que foi a inflação do ano passado, sem contar com as intempéries e as coisas que acontecem nesse ano, sem fazer projeções para esse ano, mas com a dívida securizada, ou seja, a dívida você tem que pagar com juros que o Banco Central é que está ditando, quer dizer, são três esferas de acontecimento diferentes, a dívida tem que pagar. O juro é arbitrado por uma terceira entidade. E o planejamento e o orçamento só pode obedecer a regra do ano anterior. Quer dizer, vai minguar valores para os setores estratégicos e necessários do país. A dívida pública não, porque ela é securizada. Estão entendendo? Isso é a morte de um país, né? Então, o resultado foi dramático. Entre 2018 e 2022, o SUS perdeu aproximadamente 76 bilhões de reais com esse congelamento, calcula Oquer Reis, né? Do IPEA. Sem incluir na conta os créditos extraordinários liberados em função da pandemia. Em 2018, o pesquisador Davi Razella, da Universidade Federal da Bahia e do Imperial College London, do Reino Unido, com a participação desse Oquer Reis e outros, estimou que se o congelamento durasse até 2030, como queria Temer, custaria a morte por causas evitáveis de 30 mil crianças até lá. Já na fase de transição do Bolsonaro para o Lula, a nova equipe do governo pôde devolver 30 bilhões de reais ao SUS, o que permitiu ampliar a farmácia popular, programa que dá acesso a medicamentos. Para alívio do SUS, a medida de Temer foi finalmente sepultada em agosto de 2023, com a aprovação de um novo arcabouço fiscal pelo governo Lula, que é um teste, que é um teto de gastos assim, meio disfarçado, porque você fica ali obedecendo também despesas e gastos com relação ao orçamento e o tal de arcabouço fiscal, quer dizer, questões fiscais se sobrepondo à necessidade, que eventualmente você tem que não obedecer aquele patamar da inflação ali, fazer algum tipo de investimentozinho
arrancando dinheiro e investindo para que a população não sofra, para que as coisas caminhem, para que você tenha investimento em áreas estratégicas, por exemplo, áreas sanitária ou própria previdência ou segurança pública, né? O próprio SUS, por necessidades de crescimento da população, pandemias, alguma coisa assim, doenças, problemas climáticos, né? E se você fica com o orçamento preso ali, aí a dívida securizada, né? A dívida sempre tem que pagar e o Banco Central não cede no juros. Quer dizer, quando você está com o Banco Central com juros altos, você está pagando mais dívida pública, porque esses juros incidem sobre a dívida pública. Você está transferindo mais dinheiro para o mercado financeiro, para os aplicadores, aqueles que não produzem nada, não empregam ninguém, só ganham a dívida pública securizada, que é o dinheiro para financiar as poupanças. Mas as poupanças de quem? Dos estados, do município, da União, das pessoas. Mas quem que são os grandes poupadores? Não são os Zé Manés da esquina, eu, os Zé Ruelas da vida, não. São os grandes poupadores. Né? Muito bem. O que que já se construiu com essa dívida pública? Muito pouca coisa. A Petrobras, por exemplo, não chegou à pujança com o próprio dinheiro, não chegou com a dívida pública. Nada chegou com a dívida pública. A dívida pública é para financiar a poupança, para você ter dinheiro para circular. Bom, quando as coisas pareciam começar a ajeitar, o governo atual resolveu ressuscitar um debate. Será mesmo que é preciso vincular 15% dessas receitas ao SUS? Quer dizer, a parte econômica começou a falar mais alto, porque o governo aqui é uma frente ampla. Ele pode ter lá os seus rescaldos da esquerda, mas ele tem muita gente da direita. Agora, esse negócio de direita e esquerda é chato de ficar falando, né? Então, olha bem, você tem pessoas que gostam de projetos sociais e você tem pessoas que só pensam no próprio bolso, no bolso dos seus grupos, né? E eles têm representação parlamentar, eles têm articulação. E, infelizmente, eles conseguem influenciar uma parte da população que vota neles. E na hora de você fazer uma coalizão, entram tudo quanto é tipo de sapo, né? Os bonzinhos e os mauzinhos. Esse governo está infestado disso. E é essa parte que está pressionando lá, para não vincular os 15%. E isso fica por conta do governo, né? Desse governo. Mesmo que o governante não concorde. Muito bem. Em 2017, um relatório do Banco Mundial apontou ineficiências do SUS e calculou que o desperdício de recursos na atenção básica hospitalar era da ordem de 22 bilhões de reais por ano. Esse diagnóstico muito duro é bastante criticado até hoje porque não passou por uma revisão independente. Mas, se o objetivo está claro, indicar que os gastos públicos precisam ser aplicados com mais eficiência. A atual gestão do Ministério do Planejamento, chefiado pela Simone Tebet, segue o mesmo raciocínio. No intuito de alcançar o equilíbrio fiscal, quer que o SUS faça mais com os recursos de que já dispõe. Tudo bem, que tenha eficiência, mas que tenha também aporte de capital. Afinal de contas, a saúde pública é prioritária, a educação também. Por que é que eu digo que é prioritária? Porque quem paga os impostos é a maioria do povo que é pobre. Porque o imposto aqui é baseado em consumo, não é baseado em ganhos, né? Uma pessoa que ganha 6 mil por ano paga mais imposto de renda proporcionalmente do que uma pessoa que ganha 500 mil, para você ter uma ideia. Quando alguma política pública não obtém resultados esperados, somos instados a acreditar que a origem é a falta de recursos, afirma Gustavo Guimarães, secretário executivo do Planejamento. Mas outros aspectos, como falha de gestão, ineficiência e má coordenação, também são cruciais. Óbvio. Daqui um pouquinho vamos falar que a saúde tem que ser privada para que tenha essa eficiência aí. Só que a eficiência do privado é chegar ao lucro, em detrimento de todo o resto, tá? Então, quando você está falando de setor público, quando você fala de eficiência, eficiência mesmo, é aquilo de melhor que se faz com dinheiro em prol do contribuinte, que é ele que paga. Já é pré-pago, ele já pagou. Ele não, aquilo não é de graça. Não sabemos
se estamos extraindo o melhor de cada real gasto em diversas áreas, inclusive na própria saúde. E é isso que devemos ter coragem para medir e melhorar. O planejamento está, neste momento, concentrando nesse trabalho em conjunto com outras pastas, diz ele, o rapazinho lá, o Gustavo Guimarães. Bom, a ideia causa urticária nos pesquisadores da economia da saúde. Só teria sentido dizer, alguém dizer, que temos ineficiência no SUS se já estivéssemos aplicando na saúde os tais 6% do PIB. Aí nós poderíamos ver se essa aplicação é eficiente. Rebate Francisco Funcia, da ABS, que acumula o cargo como secretário de Finanças de Diadema na região metropolitana de São Paulo. Para ele, não dá para debater uma economia de recursos quando o sistema não recebe o que os especialistas consideram como um bom financiamento. Primeiro, você vai colocar o financiamento adequadamente. Depois, porque se você coloca ele deficitário, mesmo que ele seja eficiente, vai ficar lacunas. Então, agora, se você coloca ele dentro das normas, do razoável, do justo, aí nós vamos ver se está sendo frutífero. Aí cabe a palavra eficiência. É como se na vida de uma família o dinheiro desse apenas para comprar carne de segunda, mas alguém exigisse o serviço com filé mignon, né? Ou exigisse que houvesse uma eficiência no preparo da carne e ela saísse dali tão macia quanto um filé, né? Há outro sinal, ainda mais preocupante para os especialistas em saúde que defendem o SUS. Desde o fim do ano passado, circula entre as equipes econômicas e de planejamento a proposta de acabar de vez com as vinculações de gastos sociais a fim de equilibrar as contas do governo. Esse negócio de conta do governo é uma coisa genérica, né? Conta do governo é a dívida pública e o resto. Essas são as contas do governo. Na prática, a medida implicaria a extinção do piso de 15% das receitas da União que deve ser aplicado na saúde pública. Quer dizer, estão sempre batendo esse 15%. No Brasil, cada vinculação criada tende a perenizar sem que se possa verificar os resultados das vinculações, diz Guimarães do Planejamento. A discussão deve ser aprofundada mediante a necessidade de harmonizar os anseios da sociedade com a capacidade fiscal do Estado. Em entrevista, a ministra Simone Tebet tem chamado a discussão de modernização das vinculações. A Simone Tebet é uma gracinha, mas ela está do lado das políticas liberais, pelo menos liberais, talvez não neoliberais. Não é má pessoa, mas a orquestração política dela, a ideia política dela, é uma ideia de poucos gastos do Estado. Pertence esse ramo. Mas na coalizão ela entrou apoiando o governo pretensamente de esquerda, que é o atual. O fim do piso da saúde é como se fosse o retorno a algo tão nefasto quanto o teto de gastos de Michel Temer. É óbvio, diz o médico Eduardo Melo do Observatório do SUS da Fiocruz. Então você vê que você pode mudar de governante, mas você não consegue mudar a entranha do poder, né? O dinheiro tem que ir para a dívida pública. A ministra da Saúde, Nízia Trindade, também reagiu às especulações. Em entrevista ao jornal O Globo, em abril passado, ela disse: o presidente Lula colocou claramente no programa de governo a importância de termos investimento em saúde. Então isso tem que ser honrado, ou então você não faz parte do governo. Sou a favor da manutenção da vinculação. Em meados de outubro, o debate sobre o corte de gastos e o fim das vinculações voltou à tona. O ministro Fernando Haddad e Simone Tebet alegam que não há mais como buscar novas receitas para a União e defendem que o corte é prioritário para o equilíbrio fiscal. Não conseguiram passar a matéria de imposto sobre grandes fortunas, né? E uma outra coisa lá, que eu não estou lembrando agora. E o ministro, isso não é comentado, né, pelas mídias, e o Haddad vai lá e fala: infelizmente nós temos que fazer cortes. Por quê? Porque nós não podemos mexer na dívida pública, nem podemos abaixar os juros, que o Banco Central é independente. Não é? Oker Reis diz que há uma deformação na própria visão de que a saúde consiste em um gasto. Hoje existe no mundo
do ponto de vista teórico e político, uma compreensão de que o meio ambiente e a saúde acabam se pagando. Por quê? Porque quando você trata bem da saúde, você evita elementos, eventos de crise lá na frente, né? Se acontece alguma coisa, você tem uma população sadia, você tem menos hospitais lotados, você tem menos médicos alocados, porque você está fazendo uma saúde preventiva e está alocando os recursos de maneira certa, de maneira profilática, né? Então ela acaba se pagando. Tem exemplos aí no mundo aí, eu já fiz uns vídeos meus chamados Utopias, que são do Tá Na Rede, não são aqui do Pontuando, que falam dessas utopias. Tem um autor que pesquisou aí mundo afora aí, o momento em que se faz investimento a fundo perdido e lá na frente em saúde, educação, moradia, e que lá na frente esses representaram investimentos que deram conta de abaixar os valores investidos e trazer um lucro de volta. Bom, OK Reis diz que é uma deformação. Hoje existe no mundo, do ponto de vista teórico e político, uma compreensão de que o meio ambiente e a saúde acabam se pagando. Existe um debate, inclusive, nos círculos que defendem uma política fiscal mais restritiva. As pessoas estão pensando na própria estabilidade do sistema capitalista, né? Como no caso de uma pandemia que arrebenta as cadeias de produção e distribuição do conjunto de economia, da economia internacional. O gasto público em saúde redistribui renda e reduz a desigualdade. Pode contribuir para atenuar a inflação do setor saúde e melhorar o bem-estar das famílias brasileiras e a produtividade dos trabalhadores em geral, acrescenta. O SUS é a coisa mais extraordinária que a gente fez, o mais próximo de uma revolução. Isso em 1988, né? Mas dito agora, eu gostaria de saber como o feiticeiro da fazenda e a feiticeira do planejamento vão fazer, sendo que hoje gastamos cerca de $1 por dia por pessoa no sistema. Critica Eduardo Jorge, que inclusive apoiou a candidatura de Simone Tebet na eleição presidencial. E agora está ali, né, um tanto quanto insatisfeito com ela. Muito bem. O Delfim Neto e o José Serra mudaram de ideia. Reconheceram o valor do SUS. Quem sabe se essa dupla da Fazenda, Haddad e Tebet, não resolvem também se convencer. Chegou-se a imaginar que o sufoco financeiro do SUS pudesse ser reduzido com as novas receitas decorrentes da mudança de tributação. A reforma tributária já aprovada criou o imposto seletivo apelidado de Imposto do Pecado, que prevê a taxação de cigarros e bebidas alcoólicas e açucaradas. O imposto, cuja arrecadação ainda não foi calculada, poderia ter efeito duplo: diminuir o consumo desses produtos que fazem mal à saúde, reduzindo as despesas com as doenças associadas a ele e, ao mesmo tempo, reforçar o caixa do SUS. É uma saída, né? Mas a esperança de que a equipe econômica concordasse em destinar ao sistema essa nova receita não ganhou tração. Quer dizer, criam um imposto, fazem, mas não destinam ao SUS. Então o SUS é ótimo, mas sem financiamento, sem boa vontade. Entretanto, os pesquisadores de economia e de saúde ainda circulam entre eles, já há alguns anos, uma outra proposta que poderia ajudar no equilíbrio fiscal: a redução drástica e dramática dos subsídios do governo concedidos ao setor privado de saúde, que ainda teria vantagem de beneficiar o SUS. Como que é isso? O Instituto de Estudos para a Política de Saúde, o IEPS, avalia que desde 2013 as desonerações fiscais para o setor privado no setor de saúde aumentaram 88%. As desonerações fiscais, aquilo que as empresas se desobrigam a pagar no setor privado da saúde, aumentaram 88%, alcançando 70,7 bilhões. A maior parte do subsídio recai sobre despesas médicas particulares e com planos de saúde via deduções no imposto de renda, seguida por desonerações concedidas à indústria farmacêutica e hospitais filantrópicos. Para o que é Reis, do IPEA, mexer nas deduções de pessoas físicas, que estava na casa de 21,8 bilhões de reais em 2022, é um vespeiro.
Ele considera mais viável racionalizar o benefício dado às empresas que pagam planos de saúde aos seus empregados, R$ 11,5 bilhões no mesmo ano, já que cada vez mais usuários de planos empresariais pagam eles mesmos parte de seus gastos com saúde, porque é aquele negócio de compartilhamento, né? O pesquisador sugere ainda discutir os subsídios concedidos aos poderosos hospitais filantrópicos, principalmente os que atendem tanto os pacientes privados quanto o SUS, cujo total atingiu R$ 15,6 bilhões em 2022. Só depois de melhorar o acesso ao SUS e a qualidade do atendimento é que se deveria discutir o abatimento de despesas pessoais com saúde no imposto de renda. Bom, isso é uma matéria técnica, não é muito fácil de entender, né? As raízes da fragilidade financeira do SUS estão fincadas no contexto mundial. Em 1988, nós ousamos escrever na Constituição que a saúde seria um direito de todos e um dever do Estado. Mas naquele período, o pensamento neoliberal estava avançando no mundo inteiro. Hoje ele está plenamente estabelecido, né? Afirma a economista Rosa Maria Marques, do Programa de Estudos de Pós-Graduado em Economia Política da PUC. E conclui: então nós estamos na contramão do movimento do resto do mundo. Sim, mas o resto do mundo já está sentindo os efeitos do neoliberalismo, estão retornando ao Estado setores que foram privatizados e refinanciando a saúde como pública e não como privada. Nascido em um momento histórico que adverso, o SUS também cresce num ambiente pouco acolhedor. Por quê? A própria sociedade brasileira, como um todo, nunca abraçou o sistema. A própria sociedade fala muito mal do sistema. Ela não tem termo de comparação. Ela não vai lá fora e vê que na América do Norte você não tem sistema de saúde. E vê que os países aqui da América Latina não têm sistemas de saúde adequados. Que vê países grandes lá fora não têm sistema de saúde, né? Agora, se ela fosse no Canadá e no Reino Unido, ela ia ver que tem sistema de saúde pago integralmente pelo governo e que funciona, porque são destinadas verbas. E são países desenvolvidos, são países liberais, não são países socialistas nem comunistas, né? Ah, mas lá na China também tem, a saúde lá é pública em todos os níveis e parará, parará. A China não é mais comunista, a China é capitalista. A China tem ricos, intermediários e pobres. Lá tem menos pobres, mas tem também. Lá também é um sistema, é um socialismo à maneira do chinês. Eu não sei. Eu sei que lá as empresas vendem para o mundo inteiro, empregam pessoas e trabalham com a ideia do sistema de acumulação de capital, ainda que faça alguma distribuição de renda. É um estado de bem-estar social. A China hoje em dia estaria com seus 1 bilhão, não sei quantos bilhões de habitantes, 1 bilhão e meio de habitantes, no mesmo patamar do pós-guerra à Europa com o estado de bem-estar social, para aquele mundão de gente. Ah, é uma coisa muito legal, é uma coisa muito legal, mas é capitalista, né? Não é comunista, não. Muito bem. No Reino Unido, o NHS, criado no pós-guerra, tinha e continua a ter apoio maciço dos ingleses, que inclusive homenagearam seu sistema de saúde na abertura dos Jogos Olímpicos em Londres em 2012. No Brasil, de 1988, os trabalhadores e seus sindicatos centrais nunca levantaram a bandeira do SUS. A gente não tem conscientização popular. É por isso que a gente tem essa porção de político desgramado aí. Aí o pessoal fala mal da política. De falar mal é da falta de educação básica do povo para entender o que é bom para ele. Uma educação libertadora. Mas quando o pessoal fala de investimento em educação, se for educação para ensinar você a fazer coisas, isso é uma parte da educação. Isso aí é uma maneira de você. É ensino, é uma maneira de você ensinar as pessoas a trabalhar e entender as coisas. Pensar é uma educação um pouco mais profunda, depende de texto, depende de letramento. Não é só aquela quantidade de horas na escola. Eu sou professor, por isso que eu estou defendendo meu lado aqui. Não basta você ensinar formulinhas. Isso, até certo ponto, é adestramento. Outro é instrução. É como se eu estivesse dando uma instrução para você aprender a montar uma coisa, consertar outra, edificar outra. Uma coisa é instrução, outra coisa é você entender, saber fazer leituras. Se você sabe fazer leituras e tem conhecimento histórico, conhecimento de outras sociedades, você sabe se comparar com elas. Nós tínhamos que abraçar o SUS, nosso povo. Nós tínhamos que ser melhores votantes, nosso povo. E isso não é um problema só nosso, não. Isso está campeando no mundo inteiro, as pessoas
classe média e classe baixa estão todas muito ignorantes a respeito, ignorantes no sentido de saber coisas que vão salvá-las, vamos dizer assim, elucidá-las, torná-las seres pensantes, né? Isso acontece na América do Norte, em boa e larga escala, isso acontece aqui no Brasil. Bom, o apoio da sociedade faria toda a diferença, como aconteceu durante a pandemia da Covid, que fizeram um apoio real e esse apoio foi salvador, né? Quando superou-se a pandemia, nós voltamos ao velho normal, né? A população criticando as notórias deficiências do sistema, principalmente as dificuldades de acesso. Não se aproveitou o momento de popularidade do SUS naquele momento para colocá-lo como prioridade, nem para entender como o sistema saía fragilizado da administração caótica da saúde do governo Bolsonaro, que foi extremamente caótico, com vários ministros da saúde, inclusive um deles que admitiu que não entendia daquilo, né? A tragédia teria sido. Era uma forma de exprimir a indignação com o descaso fatal do então presidente, né, daquela época, com a pandemia, mas também era uma maneira de reconhecer que sem o SUS a tragédia teria sido maior. Depois que superou a pandemia, eles tentaram colocar um programa chamado Previne. O Previne é um exemplo de danos que uma visão amadora pode produzir à saúde. Eu não vou ler aqui esse Previne, não, porque o tal de Joaquim Reis diz o Previne que sua ênfase na estatística e na produtividade estava matando a essência da estratégia de saúde, tá? Cujo objetivo é exatamente aumentar o tempo de permanência do paciente no médico, para no longo prazo prevenir o agravamento de doenças e hospitalizações. Quer dizer, é uma maneira profilática. O Previne é o contrário, ele fica medindo números, né? Neste ano, o Ministério da Saúde iniciou uma reforma para combater os danos do chamado Previne. Desvinculou o financiamento de números de cadastros e mudou os critérios de avaliação do desempenho dos profissionais. O médico de família Felipe Proença de Oliveira, o atual secretário da Atenção Primária à Saúde do Ministério, explica: queremos ter pessoas cadastradas para conhecê-las, mas queremos saber se elas estão sendo acompanhadas, se elas estão fazendo tratamento, que no Previne lá você tinha um número, mas não necessariamente o tratamento da pessoa. E qual é o grau da satisfação dessa pessoa, ou seja, qual é o grau de eficiência do tratamento. Se ela ficou satisfeita, ou seja, se ela foi curada, né? Se ela caminhou ali dentro, se ela passou a entender o problema que tinha. Segundo o último dado disponível, a estratégia de saúde da família atinge 60% da população do país. A ministra da Saúde, Nísia de Trindade, promete ampliar a cobertura para 80% da população até 2026. É uma meta ambiciosa, tomara que ela consiga. Mesmo com tudo isso que falou-se por aqui, a falta de apoio da sociedade, as administrações caóticas e a ganância despudorada, o SUS continua sendo a melhor política social brasileira. Ainda tem um restinho de texto aqui, mas vai repisar em assuntos que nós já falamos. O vídeo já está longo, eu vou parar por aqui. Gente, muito obrigado. Até o próximo programa, pontuando com algum assunto que nós acharmos muito interessante. Passa esse vídeo para frente. E até lá. Tchau. Thank you.